Olá, viajantes, eu sou a Adriana e o destino provável de hoje é explorando os preços pelas cidades de Buenos Aires. A título de comparação, casquinha no McDonald's, 190 pesos. Comparação aí com o Uruguai, que eu acabei de sair de lá. Burger King, 2 por 800. Ou desses aqui, 2 por 1.800. Rapidinho, gente, preço dos vinhos no Mercado Dia aqui em Buenos Aires. Entendeu? 850, 680. Eu acho que o mais caro que eu vi foi esse de 2.000, quase 2.300. 900, 1.600. Aqui, vamos ver. Tem 1.400, 800, 900. Enfim, até 1.000 pesos tem uma variedade enorme de opções. 1.700, 1.294, 1.050, ó, tenho aqui de 665, 2.000, 2.000 são tipo os mais caros. 970, 1.062. Acho que o mais barato é esse aqui, de 599, que é o esse aqui, Canciller. Viajantes, uma coisa super comum aqui em Buenos Aires são lojas de golosinas, como essa. Vou mostrar essa vitrine aqui, é uma loja de doces, de tudo que é porcaria. E aqui tem um monte de Ferrero Rocher, né? Essa aqui, 12 unidades, tá 1.730. Tem até cerveja, essa aqui. Tem os alfajores famosos, esse Katia Faz é um dos mais famosos, né? A caixa com 12 tá saindo 2.820. Tem uma caixa com 6 ali, 1.430. E esse tipo de loja é uma tentação. E tem várias espalhadas aqui pelo centro. Vou mostrar um pouco a vitrine aqui do outro lado. Tem até bombons Arcor, né? Tem bastante coisa brasileira, claro. E outras marcas argentinas também. E aqui, acho que é chiclete, bala, não sei. Às vezes tem promoção, leve 2, pague 1, ou leve 2, está mais barato. Enfim, fica a dica para quem quer comprar aí umas porcarias, umas guloseimas. Viajantes, estou aqui na frente da Farmacity. É uma rede de farmácias que tem aqui em Buenos Aires. Ela é uma rede assim que tem espalhada, né, por toda a cidade. Essa unidade aqui da Lavalle, é uma bem grande. Então vamos entrar para dar uma olhada nos preços, ver o que tem de diferente, o que tem de igual, que é bem legal. Puedo? Sim, para os brasileiros, vlogging para YouTube, puedo? Sabe? Sim. Para mostrar os preços da Argentina. Graças. Gente, vamos ver. Eu adoro essa farmácia e essa para mim é a melhor unidade, porque ela é enorme. Vamos ver. Nossa, eu tô perdida aqui, tem tanta coisa. Vamos ver, aqui, creme Nivea. Gente, não tem preço. Deixa eu me localizar. Vamos ver. Cabelo, gente, cabelo. Gente, vidro gigante de Elseve, que aqui se chama Eubibe, 750ml, 1.550. Vou deixar os preços em reais na tela, com a cotação de hoje, o dia que eu estou visitando a farmácia, que no caso é 67 pesos, ou seja, R$ 1,67. Então, vamos ver. Um Pantene aqui, não vi, não, nunca vi esse no Brasil. Será que tem no Brasil? Uma embalagem chique. Tá, shampoo R$ 2.095,50. Vamos ver o que mais. Os outros, Garnier, vendia no Brasil uns anos atrás, agora não vende mais. Ó, tem condicionador e shampoo. O condicionador tá R$ 1.225. E tem 50% de desconto na segunda unidade, R$ 1.225. Tem vários sabores.
sabores, né, gente? Várias, várias matérias-primas, dizemos assim. Mais. Gente, perfumes. Gente, não entendo muito de perfume, então essa parte é meio difícil aí pra mim. Vamos ver aqui, produtinhos. Uma pasta de dente Colgate Sensitive Pro Alívio, 440, 50 gramas. Shampoo Head & Shoulders, 608 com 50, 180 ml. Gente, o Seda, aqui na Argentina se chama Sedal. Tá, 525, 340 ml. Vamos ver alguma coisa de maquiagem. Não estou super por dentro de preços de maquiagens no Brasil, mas vamos ver alguma coisa. Deixa eu ver se é alguma coisa que eu conheça. Maybelline que tem no Brasil também, vamos ver. Um corretivo, 4.600 pesos. Esse corretivo aqui, Eraser. Vamos ver quanto é que tá. Uma máscara de cílios, máscara de pestanas. A Colossal, famosa da Maybelline, 3.621. Esse aqui também 3.621, mesma base de preço. Esmalte Colorama, 990. Vamos ver um batom aqui, um batom líquido. Gente, que rosa bonito. 4.641,50. Mais. Vamos ver, cuidado facial, adoro. Gente, Pondes, que vendia no Brasil antigamente, não vende mais. Vamos ver algum creme diferente. Tortulan, nutritivo, 1.407. Bom. Gente, sérum hidratante com ácido... Não, ser um reparador com ácido hialurônico. São 30 ml, 2.310. Acho que tá bom o preço. Tem um outro aqui com niacinamida. Gente, antes de eu voltar pro Brasil, eu vou comprar tanta coisa nessa farmácia. Tônico, nessa mesma marca, 1.460. E esses, então, foram um pouco dos preços aqui na Farmacity, rede de farmácia em Buenos Aires. Gente, vou mostrar minhas compras, então, com preços aí dos produtinhos na Farmacity. Comprei o shampoo e condicionador de sandia, de melancia, da Garnier Fructis, 300 ml. Ele é R$ 1.225 cada um, só que ele estava com desconto de 50% na compra da segunda unidade. O gel de limpeza facial, marca Farmacity mesmo, 100 ml, estava com promoção também, era Pague 1, Leve 2. E é 590, né, 590 cada, só que no caso, né, o segundo saiu de grátis, saiu de graça, no caso, então foi 2 por 590. Comprei esse creme para as mãos Dove, o De Protege, que diz que é antibactericida, é 75 ml e ele custou R$ 479,50. E comprei também um creme para o rosto dessa marca que eu não conheço, mas diz que tem ácido hialurônico, niacinamida e vitamina E, 90 gramas. Ele custou R$ 950. Gente, indicação de loja para comprar de tudo aqui na Caixa Florida. Essa Mogumi é uma loja de coreanos, então tem de tudo e os preços são ótimos e é divertido de olhar tudo que eles têm à venda aqui. Viajantes, estou aqui numa estação de metrô, do metrô de Buenos Aires, aqui mostrando um pouquinho para vocês.
Uma coisa que eu quero, né, reforçar é que para viajar no metrô aqui tem que ter a famosa tarjeta SUB. É o cartão SUB que a gente recarrega, né, recarrega nas estações ou em quioscos. Tá vindo o trem aí, gente. Então, pessoal, a gente recarrega a tarjeta nas estações de metrô ou nos quioscos e vai usando. Daí, o ticket está custando 46 pesos, agora eu passei na máquina e eu vi, tinha preço em reais aí na tela. E o metrô é bom, funciona bem e tem várias linhas, enfim, eu gosto. Esse carro agora eu entrei, tá com ar-condicionado bem forte, bem gelado, então tá ótimo. E o ano passado, em 2022, quando eu vim pra cá, eu consegui comprar a minha tarjeta num quiosco fácil, mas tava assim um problema depois da escassez de tarjeta SUB pela cidade. Ninguém encontrava em praticamente lugar nenhum, eles simplesmente não davam uma solução. Ah, pega emprestado com alguém, porque não tem, e não tinha. Tava uma luta assim, pessoal, né, que eu vi no rosto e tal, chegando depois. Mas não sei se isso foi normalizado, porque daí eu guardei a minha. Sabia se voltaria a Buenos Aires um dia, mas guardei por ver das dúvidas e cá estou de novo. Então estou usando a mesma que eu já tinha comprado. Então fica a dica, né? Se vier a Buenos Aires, depois guarda o seu cartão caso precise usar de novo, se vier outra vez na cidade.